to get to Gru and Lucy without touching the lava. Let's jump to that rocky hill. Whoopee! Let's use my chain to get up this cliff. Boom! Now that we're here, let's use the rocket. 3, 2, 1, blast off! Woo! Gru, Lucy, we made it. Yeah, now let's go to that party. Follow me! Now you can get a Despicable Me 3 toy inside every Happy Meal. Ba-da-ba-ba-ba! Hey, Brabok! Happymeal'la minyon çılgınlığına katıl. Happy Studio'dan interaktif dijital kitabını indir. Start the race! Start the race! Vroom vroom! On your mark, get set, go! Hurry up, bro! I'm right behind you! Vroom vroom vroom! Now you can get a Despicable Me 3 toy inside every Happy Meal. Ba-da-ba-ba-ba! Go, go, go! Lanche Feliz, com 15 brinquedos incríveis e muita diversão. Patakima. Ah, thank you. Make your apple bites fun with a minion of your own from the new movie Despicable Me 2. You'll find a funny little minion in every McDonald's Happy Meal. Lego Batman, because I'm awesome. Collect all 8 toys, each free with every Happy Meal. Only at McDonald's, because they're awesome. Ba-da-ba-ba-ba. Waktunya bermain bersama Mario and Friends dari Happy Meal. Beli sekarang dan lengkapi koleksimu. Chegar com muita música e ritmo. São 10 brinquedos divertidos no McLanche Feliz. Taratatatá! Praticar esportes é saudável e divertido. Tú también tienes una misión, divertirte con estos exclusivos juguetes de las chicas superpoderosas y la Liga de la Justicia. Consumir lácteos fortalece tus huesos. Taratatatá! Vermischung kombiniert deine Lieblingsfiguren aus Adventure Time und setzt mehr als 1000 neue lustige Kombinationen zusammen. Nur in deinem Happy Meal. Und lade dein interaktives Digitalbuch ab auf Happy Studio. Alvo identificado. Prossigam com extrema cautela, rapazes. Missão diversão. Os personagens do novo filme Os Pinguins de Madagascar chegaram ao McLanche Feliz. E tem
mais. Agora, Danoninho é a opção de sobremesa. Taratatata! Ah! O mundo mágico de My Little Pony chegou ao McLunch Feliz com máscaras e brinquedos incríveis. Taratatata! Os Transformers chegaram com máscaras dos personagens, brinquedos incríveis e muita ação no McLunch Feliz. Taratatata! A diversão continua com Danoninho de sobremesa. Snoopy e seus amigos chegaram com 12 brinquedos divertidos no McLunch Feliz. Taratatata! E a diversão continua com Danoninho. Os Rabbits invadiram o McLunch Feliz e você pode se juntar a eles. São 9 brinquedos incríveis. Agora com Cheeseburger Polenguinho, uma nova e deliciosa opção. Que comece a corrida! Mario Kart 8 chegou ao McLunch Feliz, com muita diversão e brinquedos incríveis! Um Cheeseburger Polenguinho, uma deliciosa opção para a caixinha! Taratatata! Pásatelo siempre, Happy. Y ahora vive la locura Minion con Gru 2 en tu Happy Meal. Taratatata. Para estar siempre happy, toma frutas y verduras. São 8 brinquedos de Hotel Transilvânia 2 no McLunch Feliz. Para você criar histórias assustadoramente divertidas. Agora com Cheeseburger Polenguinho, uma nova e deliciosa opção. Toda a fofura de Hello Kitty e sua turma em 4 lindas máscaras. No McLunch Feliz. Taratatata! Praticar esportes é divertido. Primeira vez, Caterpillar com brinquedos incríveis para fazer a alegria da turma toda. No McLunch Feliz. Taratatata! A diversão continua com Danoninho de sobremesa. Do personagem O do novo filme Cada Um na Sua Casa. No McLunch Feliz. Taratatata! A diversão continua com Danoninho de sobremesa.